filho, a gente se dedica tanto na engorda, né? Mas na hora da venda pode pôr tudo a perder, se vender na hora errada ou por um valor diferente do de mercado. É. Ah, pai, o aplicativo Agro Brasil veio pra resolver isso. Olha aqui. Yeah. Aqui, pai, os pecuaristas registram seus negócios todos os dias e a gente tem informação verdadeira pra poder negociar melhor. Legal. Informação de pecuarista pra pecuarista. Isso, e assim todos se ajudam. Muito bom. Baixe agora o app Agro Brasil. Olá, muito bom dia a você que está nos acompanhando aqui pelo site Notícias Agrícolas. Nosso boletim é de alerta agora, principalmente para você, pecuarista, principalmente para você que está ali cuidando do seu pasto e de olho no que tem de condições aí atingindo a sua pastagem. A gente está falando de uma nova praga de pastagem que chegou ao território nacional, já está sendo monitorada e a gente vai entender o que ela está fazendo ou qual que é o poder de destruição dela aí das pastagens. Trata-se de uma nova cochonilha, uma praga nova no Brasil, que a gente vai entender um pouquinho dela agora, apesar de ser muito recente, não ter muita informação ainda sobre as condições e os prejuízos que elas podem causar aí nas pastagens. A gente vai conversar agora com a Fabrícia Zimmermann. A Fabrícia, ela é agrônoma, doutora em entomologia agrícola. A Fabrícia foi a pesquisadora que acabou vendo aí os acontecimentos, né, e detectando aí o problema em pastagens lá do Mato Grosso do Sul e vai contar um pouquinho mais para a gente sobre essa nova praga. Seja bem-vinda, Fabrícia, obrigado pela participação conosco aqui no Notícias Agrícolas. Por que que essa praga está chamando a atenção de vocês, Fabrícia? Bom dia, né? Obrigada pelo convite. Essa praga é uma cochonilha e ela ocorreu, né? A gente detectou ela nos nossos pastos, na nossa área experimental ali na Embrapa Gado de Corte. E é uma praga que ela tem uma reprodução muito rápida, né? Os seus danos também são visíveis muito rapidamente. Então a gente começou a ver o pasto amarelado, seco, e quando a gente chegou perto para ver, era uma cochonilha em que a gente não tinha ela ainda incluída como pragas das pastagens, né? Então, isso chamou atenção, e devido aí à sua rapidez, né, em provocar os danos que a gente observou. E desde quando vocês vêm monitorando a presença dessa cochonilha aqui no Brasil, Fabrícia? Bom, a primeira vez que a gente viu essa cochonilha foi em 2018, de lá para cá, então a gente tem acompanhado as infestações dela na nossa unidade e também recebi algumas demandas já de outras regiões do país. Na mesma época, foi publicado um artigo no Brasil também da ocorrência dela em cana-de-açúcar. Então, até então, ela estava associada somente à cana, mas dentro de uma área experimental, né, dentro de uma estufa, onde foi publicado esse artigo, né, sobre isso, ocorrência em vasos em cana-de-açúcar. E aí, nos pastos, a gente não tinha visto ainda, né, da forma como a gente viu, não tinha relatos ainda dessa ocorrência. Então, foi desde 2018. De 2018 para cá, o que que vocês têm percebido? Bom, a gente tem acompanhado a ocorrência dela, né? Primeiro foi numa época seca, e geralmente cochonilha está associada à época seca, mas ela continuou. Então, na época chuvosa, a gente continuou com o ataque da cochonilha, embora um pouco menor do que na época seca, mas a gente continuou observando ela. A gente também observou que ela, em capins que estão com sobra de pasto, ela tem atacado mais, não que ela não ataque aqueles que estão mais baixos, mas ela também, ela dá a impressão que ela tem uma certa facilidade maior por conta do microclima ou das folhas que estão ali sobrando, né, de atacar esses pastos que estão um pouco maiores. Observamos também que de início ela atacou apenas um capim, mas em seguida ela também já foi para outros capins, não só aquele que a gente detectou na primeira ocorrência, né? Então ela já está atacando qualquer tipo de capim que a gente tenha plantado ali na nossa unidade. Então nós temos observado nesse sentido, estamos prevendo aí algum outro
experimento para avaliar justamente isso, que é a nossa linha de pesquisa com cigarrinhas, né, tentar agora ver se há alguma preferência dessa cochonilha por um ou outro capim e tentar ir por essa linha aí para ver o que a gente pode fazer. Até agora, quais foram os capins que vocês viram aí que ela consegue atacar? Olha, já tinha relatos no mundo, né, de ataque de várias espécies de capins, né, cerca de 18 espécies de gramíneas, mas aqui na nossa região a gente viu ela atacando o híbrido de braquiária, que é o ipiporã, também vimos ela na braquiária decumbens, que é o produtor conhece como braquiarinha, vimos também em outros cultivares de brisanta, também em pânicos, e capim-elefante também. Ou seja, ela não é nada seletiva, então, né, Fabrícia? Não, a princípio não, a gente não tem essa informação assim, concreta, né, mas ela consegue sobreviver em todas essas espécies que eu falei, né? Agora, a gente já viu. Agora, não se trata daquela cochonilha que algumas regiões já conhecem, a cochonilha dos capins, não dá para confundir as duas? Não, então, muitas pessoas já perguntaram isso, né, então existe uma cochonilha que é conhecida já há muitos anos como cochonilha dos capins, o nome dela é Antonina gramíneas. E a Antonina, ela já é controlada. Felizmente, assim que detectaram a ocorrência da Antonina no Brasil, também conseguiram introduzir um parasitoide. Então, ela é bem controlada com o controle biológico, né? Então, isso é bem satisfatório. Ela não tem causado prejuízos mais desde então. Isso aí lá para... Foi em meados de 1960, alguma coisa assim. Então, não dá para confundir, né? Ainda também não é uma cochonilha que se assemelha morfologicamente à Antonina, né? A nossa nova cochonilha, ela fica nas folhas, ela é bem menor, e a Antonina fica nos nós, né? Também produz uma cera branca, as duas produzem, mas é bem diferente. Se você olhar pelas fotos, a Antonina, ela forma uma cera mais arredondada, né? E nos nós das plantas, também no coleto, né? E não nas folhas, tanto na parte de cima quanto de baixo, como a gente vê nessa nova cochonilha. Muito bem. Então, a gente tem algumas fotos aqui que eu vou pedir para o Matheus, nosso editor, colocar no ar, só para a gente começar a identificar aqui. Essa primeira foto é de um bichinho amarelinho em cima de uma espuma branca, parece uma espumazinha. Descreve isso que a gente está vendo, por favor, Fabrícia. Bom, o que vocês veem na foto, então, é o corpo da cochonilha, que é meio amarelado, né? E depois, logo em seguida do corpo, né? Como se fosse recobrindo parte do corpo dela, parte do abdômen dessa cochonilha, você tem uma camada de cera branca. Então, o que dá para ver a olho nu, quando o produtor chega próximo ao capim, é essa cera branca mesmo. A parte amarelada é menos perceptível. E quando ela está nos estágios bem iniciais, né, nos primeiros ínsteres ninfais, ela é muito pequena. Então, essa foto que a gente está vendo é praticamente impossível. Isso que eu ia perguntar, essa foto que a gente está vendo, então, é ampliada. Essa foto já é, ela sim é feita no microscópio, mas ela já é uma, ela já está numa fase mais avançada, né? Se você está vendo a cera branca, tanto no macho, parecem uns pelinhos brancos, ele é menor, quanto na fêmea, é uma camada maior de cera, e dentro dessa cera, abaixo disso, estão os ovos. Então, essa cera é para isso, é para proteger os ovos que ela está colocando ali. E já deu, deu para entender... Você consegue ter olho nu. Já deu para entender o ciclo dela? Tem alguns estudos já fora do país, estudos mais antigos, em que a gente consegue ver alguns parâmetros, né, que eles determinaram. Então, dura aí em torno de 30 dias a fase de ninfa, em cerca de 8 dias a fase embrionária, quando está no ovo ainda, né? E depois uma fase adulta mais curta, completando um ciclo aí total de 39, 40 dias, né? Então, ela é capaz de produzir muitas gerações durante um ano, se ela for conduzida continuamente, assim, não for interrompido esse ciclo. Nota-se também, nesse trabalho que a gente leu, que são cerca de 130 ovos, em média, por fêmea. Então, abaixo dessa camada branca de cera, é possível que você tenha aí 130 novos insetos, né, para infestar a área. Então é uma praga com uma capacidade de
de procriação muito grande. E isso significa também que as gerações vão atacando a pastagem sucessivamente, Fabrícia? Sim, você pode ter várias gerações presentes ao mesmo tempo. Então, você tem... claro que se ela começou a infestação, a maioria já vai estar acompanhando no mesmo período, né? Então, você vai ter uma fase em que você tem mais ninfas, outra fase que você tem mais adultos. Mas você pode ter essa sobreposição aí no campo e várias gerações no mesmo local. Isso dificulta um pouco, né, a observação, dificulta também... o acompanhamento disso, né, e o mais importante é isso que você falou, a capacidade reprodutiva desse inseto é muito alta, 130 ovos por fêmea, sendo que uma folha você pode ter muitas, muitas fêmeas mesmo, então ela toma conta da folha inteira, né, as pontuaçõezinhas que você vê esbranquiçadas, às vezes tomam conta de uma folha inteira. A gente está vendo... Capim. Tanto na parte abaxial... Isso, quanto na adaxial, então dos dois lados da folha, e quando a infestação é muito alta, ela também consegue se fixar nos pecíolos, né, das folhas, nos caules também da planta, ali até a parte de baixo, ela fica mais na parte de cima, mas na parte baixeira da planta ali também. Então a capacidade reprodutiva é muito importante nesse inseto, é muito alta. E enquanto o ovinho está ali se reproduzindo, os adultos, eles fazem o que com a planta exatamente? Porque a gente percebe que a planta fica amarelada e até, a gente vai ver nas próximas fotos aí, até acabam secando mesmo, né? Isso. Bom, é um inseto sugador, né? Então, assim que a ninfa sai do ovo, ela já procura, ela é móvel nessa fase, né? No primeiro início, ela procura um local para se fixar. Nesse primeiro insta, ela acha o local, se fixa, e aí ela começa a sugar a seiva da planta ali pela folha ou pela haste. Quando no momento que ela suga a seiva, a folha vai ficando amarelada, embaixo, ao redor de onde ela se fixou, em cada uma desses insetos que se fixam, né? E depois isso pode se juntando, a folha, o aspecto que você vê primeiro é todo amarelado, depois essa folha vai secar. E aí o aspecto é de uma pastagem toda seca, mesmo, né? Às vezes parece até que passou um herbicida ou que tem uma seca muito severa, né? Mas se chegar próximo, você consegue ver os vestígios aí da cochonilha como está aí nas fotos que eu apresentei. Né? A gente tá vendo uma foto agora que a folha ainda está verdinha, mas cheia de pontinhos brancos já, né? Isso já é o momento que ela já está atacando, então. Sim, ela já está aí há bastante tempo, né? Porque quando ela está já com essa camada de cera branca, ela já se fixou, ela já está começando a se preparar ou já está produzindo ovos aí embaixo dessa cera. E essa coloração amarelada, ela pode às vezes, a gente observou, ainda não sei o motivo, mas às vezes ela fica meio arroxeada também. Então você vê os sintomas amarelos e sintomas arroxeados. E a pontuação branca em cima desses sintomas. Agora, a gente percebe que num pasto mais verde, tem pontos amarelados. Ela ataca por pontos? Como é que funciona o ataque dela? Ou toda a pastagem pode ser afetada, Fabrícia? Ela ataca, você começa a ver uma ou outra touceira, né? E logo você já vê a área toda amarelada. Realmente, não é por reboleira, né? Tem outras pragas que a gente chama de ataque em reboleira, como o percevejo castanho, que você vê reboleiras bem características, né? São círculos de manchas no pasto. A cochonilha, não. Você pode ver pontuações amareladas e logo você já vê uma área toda coberta. Tá. Vamos ver de novo as imagens... Essa a gente já começa a ver a degradação da pastagem, né? Já começa a ver a pastagem já ficando amarelada. A gente tem uma imagem mais de perto mostrando aquilo que você descreveu, que é a folha secando. E agora, bem de perto, os pontinhos brancos, né? São vários pontos brancos em cada folhinha, né? Isso. E aí o bichinho, isso é bem característico da cochonilha. Já tem nome essa praga, alô? Já tem o quê? Desculpa, não entendi. Oi? Acho que eu perdi o contato dela. Oi? Alô? Oi, tô te ouvindo. Opa, desculpa.
Também estou te ouvindo agora, Fabrícia, desculpe. Acho que eu perdi o seu contato aqui. Eu te perguntava se já tem nome a cochonilha, essa nova praga. A do capim é Antonina graminis, não é isso? Isso, ela já é conhecida, a antiga, né, aquela que já tem há bastante tempo, ela é conhecida como cochonilha dos capins, e ela, o nome científico dela é Antonina graminis. Essa nova, ela não tem um nome comum ainda, e o nome científico dela é Dupla Chionaspis divergens. Muito bem. Agora, o mais importante, Fabrícia, é o que pode ser feito? Já tem alguma forma de controle dessa praga? Não, a gente ainda não tem nada para recomendar assim, de controle eficiente, né? A gente tem que ter estudo ainda na área de controle químico, né? Porque a gente não tem produto registrado para controle dessa cochonilha em pastagens e nem em outras culturas, né? Aqui no Brasil. Então, há que se ainda fazer estudos de eficiência, ver se esses produtos, os mesmos produtos, talvez, que já são utilizados para outras pragas em pastagens, né, de repente eles também podem ser efetivos contra essa cochonilha, né, mas isso tem que ser estudado ainda. Eu tenho uma expectativa aí de que, da mesma forma que a outra cochonilha foi controlada, né, por parasitoide, quem sabe essa linha de controle biológico também, com mais estudos, né, com estudos, né, que na verdade a gente não tem, possa seguir adiante aí e se tornar realidade também para essa praga, né, então assim como foi para outra, com a linha de parasitoides ou de fungo, né, algum controle que seja menos impactante, né. E também a gente, essa parte de variedades, de cultivares resistentes, a gente também não estudou ainda, né? Quem sabe tem alguma outra, assim como para cigarrinha, a gente tem opções de cultivares resistentes e cultivares menos resistentes ou totalmente suscetíveis. Quem sabe a gente tenha essa linha também aí para perseguir no caso dessa cochonilha, né? Então é tudo muito recente. A gente ainda tem que percorrer um caminho longo para chegar a algum controle disponibilizar isso para o produtor. E o que o produtor tem que ficar atento nesse momento, então, Fabrícia? Bom, muitas vezes, como eu falei, se olhar de longe pode ser confundido aí com uma deficiência nutricional, né, ou a própria ação da seca, e aí passa, às vezes um ataque não é tão intenso assim, pode até passar despercebido, né, depois a planta se recupera e tal. Mas, se ele notar que já está perdendo muito pasto, é bom observar bem, ficar atento, ver se é realmente só efeito da seca, ou se chegar bem de perto, você vai ver essa cochonilha, né. Todos os relatos de produtores aí, em todas as regiões, podem ser encaminhados para a gente ter esses relatos anotados, né, e a gente tem um histórico disso, isso tudo facilita a gente na hora da gente fazer alguma pesquisa e conseguir chegar numa solução melhor para o produtor, né. Mas agora o que a gente tem que fazer é ficar atento mesmo e encaminhar os casos para que a gente possa ir registrando isso. E encaminha para onde, Fabrícia? Pode encaminhar para a Embrapa, né, a gente tem o nosso saque, e aí eles encaminham lá para as áreas, né, de todas as áreas, né, que a gente tem na Embrapa, o saque ele direciona aí para o pesquisidor da área, né. Então, que é o serviço de atendimento ao cliente lá, né. Isso, a gente está disponível para tirar dúvidas, para estar junto aí com o produtor e nessa busca aí de uma solução e também ficar atento se isso vai aumentar, se isso vai ficar dessa forma, né. O importante é que a gente detectou essa nova praga e que a gente consegue agora começar a estudar isso e ficar atento, porque novas pragas têm surgido, né, nesses últimos anos, então a gente não pode fechar os olhos, né, e considerar só aquelas que já tinham, né. O trabalho tem só aumentado nesse sentido. Dá para saber como é que essa praga chegou aqui no Brasil? Não, a gente não sabe, né, a gente só tem essa informação aí de que na cana ela foi registrada aí nesses vasos, num experimento em São Paulo, e depois os nossos registros mesmos, que a gente fez ali na nossa área, e esses relatos de produtores, mas assim,
quando o produtor relata, a gente não tem a identificação precisa da espécie, né? A nossa, que ocorreu ali, a gente identificou. Então, a gente supõe que seja pelos sintomas e pela aparência do inseto, que seja a mesma praga. Mas, a gente, para ter certeza, a gente teria que identificar caso a caso, né? Muito bem. Vou pedir uma última vez para o Matheus passar para a gente as imagens, só para o produtor fixar e entender e fazer o monitoramento lá na pastagem dele. Aqui, por exemplo, a gente já está vendo uma pastagem completamente seca, né, Fabrícia? Volta um pouquinho, Matheus. Tem como você voltar anterior? Essa pastagem mais seca já é consequência da cochonilha? Essa aí foi uma foto do nosso primeiro relato, né? Foi numa época seca, foi em agosto de 2018, um pasto que estava com bastante sobra de pasto nesse piquete, uhum. Por condições do próprio manejo da pessoa que estava responsável por ele, condições experimentais dele. E aí aconteceu de ter a cochonilha aí. E aí a infestação foi muito alta, né, nesse caso. Mas a gente nota que esse pasto hoje, ele se recuperou, ele continua infestado, mas menos. Então, talvez condições climáticas, talvez ela ocorre na época das chuvas, mas as chuvas podem ser que diminuíram um pouco, né, a infestação. O fato é que o pasto, ele conseguiu se recuperar, mas a gente tem população dela ainda lá. Então, assim, a gente está fazendo observações e pensando aí no que pode ser feito para estudar mais a fundo essa praga, né? Mas essa área aí foi uma área tomada por cochonilhas na época. Muito bem. Bom, enfim, você já viu os sintomas, já viu a cochonilha, já viu o que ela pode provocar. Fique atento aí na sua região, principalmente na sua pastagem, para esse possível ataque. Qualquer informação que você tiver, qualquer dado a mais que você tiver e puder ajudar com a pesquisa, isso é importante, certo, Fabrícia? Sim, muito importante. Muito legal. Podem enviar para a gente que a gente está junto. Legal. Fabrícia Zimmermann, muito obrigado pela sua participação aqui com a gente no Notícias Agrícolas, trazendo esse alerta, portanto, para o pecuarista. Tem praga nova, portanto, na pastagem e já está sendo registrada e monitorada desde 2018, mas ainda não tem nenhum registro de produto para fazer o controle. Então, fique atento e faça o alerta caso você tenha constatado aí a presença de algo semelhante na sua região, na sua propriedade. Fabrícia Zimmermann, muito obrigado pela sua participação e volte sempre. Obrigado. Até mais. Até a próxima. Tá aí, então. Novo relato de praga nas pastagens aqui do Brasil. Fique atento a essa condição. Daqui a pouco a gente volta com outras informações e mais destaques. Continue com a gente. Se inscreva em nossas mídias sociais. No Facebook, Notícias Agrícolas. No Instagram, @NotíciasAgrícolas. E em nosso Twitter, @NorteAgri. E para não perder nenhum vídeo, não se esqueça de nos acompanhar no YouTube e na Twitch, Notícias Agrícolas Oficial.